Salve galera que me acompanha no YouTube, beleza? Matheus Bertucchi. Espero que vocês tenham curtido mais esse vídeo do Pantera aí, beleza? Se vocês curtiram mesmo, compartilhe, deixe seu like, deixe seu comentário aí, deixando uma próxima sugestão de vídeo, que eu vou estar lendo todas aí, beleza? Qualquer dúvida que vocês tiverem sobre guitarra, me chama lá no Instagram, beleza? Sem erro. E é isso aí, se inscreve no canal e deixa seu like, fechou? Valeu demais, até o próximo vídeo.